galinha. Tá no baldinho preto aí. Mas não, vou jogar um limbo. É, aqui é. Acho que é bom passar pequenininho. Soltou. Tinha que ser mais rápido. Esse anzol não abriu. Não abriu, não. Estão com brincadeira mesmo. Ela, né? É, solta um copinho dele aqui perto. Que eu joguei. Agora vem. Agora vem. Ligeirinho é ele. Olha, é besta. É besta. Um pacuzinho. Era a linha de George. Não, não passou, não passou por cima. Vai, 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 vai. Tamanho terciano com essa valentia toda. Olha. Sobrou pra ela, coitada. Como é que tá fisgada aí? Eu peguei um tocou na areia. A curiosidade matou o gato aí. É, ficou bem no zóio mesmo. A outra foi essa coisa de barra, era uma olhando. Cara paraíba. Tá ali nela, piranha. Gente, só na pelinha, ó. Tá olhando de cata quietinha.
Tio puxar, tio puxar. Tá cansando. Bora. Ah, bichão. Aí sim. Cuida lá. Aqui sim, rapaz. No meio das duas pedras lá, tio. Charutou a isca. Mais o outro. Tá devagar. Deixa eu ver. Tá minha vez. Enquanto você desocupa. Bata ali, tio. Vai batendo. Duas vezes veio uma atrás da minha ali. Outra. Duas vezes veio atrás da minha ali. Vai batendo. Vou trocar isso aqui. Vou botar isso aqui agora pra ver se melhora. Essa boa, isso aqui já tá manjada.